agora fazer a nossa saideira. É um prazer imenso a presença de vocês. A gente espera poder repetir esse evento, essa festa, muitas e muitas vezes. Vai depender de vocês e vai ser sempre um prazer muito grande pra gente. Muito obrigada, gente. Namastê é o que eu tenho a dizer. Vamos lá, crianças?